Olá pessoal, para a aula de hoje vamos precisar de um desenho DWG. Vamos em www.tutorialcad.com, download projetos prontos AutoCAD 7 HTML. Estamos aqui neste site e vamos utilizar uma planta baixa já prontinha para uso. Vamos pegar a planta baixa número 4. Vamos clicar aqui para fazer download. Temos o download sendo iniciado. Pronto, já temos o arquivo. Agora vamos para a aula de hoje. Olá pessoal, estamos aqui na aula de número 5 do software Dialux. Iremos ver hoje a importação de arquivos no formato DWG e DXF, arquivos típicos do software AutoCAD e similares. Já baixamos uma planta baixa e vamos importá-la para o nosso software Dialux. Vamos abrir o software. Uma vez aberto, vamos selecionar Novo Projeto Interno. Clique sobre Novo Projeto Interno. Veja que por padrão Dialux fornece uma sala retangular, praticamente um quadrado. Os quatro pontos que representa aí a nossa área, né, da nossa sala, são as coordenadas, né, do formato da sala, mas não é isso que nós queremos. Não vamos montar uma sala diferenciada, vamos deixar isso para uma outra aula. Portanto, para poder importar, você vai ter que deslocar o cursor aqui para o editor de sala e vai clicar em OK. Agora podemos importar um desenho DWG, uma planta baixa, nossa planta baixa. Temos duas opções, podemos ir aqui no canto direito em carregar ficheiro DWG e DXF, ou deslocar aqui no canto superior esquerdo, clicar em ficheiros, é o que eu vou fazer, clique em ficheiros, desloque até importar e clique em ficheiros DWG ou DXF. Então vamos lá. Temos uma nova janela, vamos avançar para buscar o nosso arquivo, vamos procurar o arquivo, temos aqui o nosso apartamento 57 metros quadrados, vamos clicar para selecionar, clicar em abrir, uma vez carregado, vamos clicar em avançar, temos aqui a unidade, por definição, o nosso software Dialux começa com metros, mas o nosso desenho poderia estar em milímetros, centímetros. Bom, eu vou deixar metros porque eu já testei e já descobri que este desenho está em metros. Então, nossa planta baixa está em metros. Então, vamos clicar em avançar. Tem aqui as coordenadas de origem da nossa planta baixa, a ser colocada na nossa área de desenvolvimento. Não vamos alterar nada. Clique em avançar. Concluir. Temos aqui a nossa planta baixa. Vejam que legal. Vejam que nós vamos dimensionar sala. Vamos pegar uma sala. Se eu quiser mais salas, nós iremos depois acrescentar outra sala. O que fazer agora? Desloque o cursor até esse canto esquerdo e temos aqui a sala do nosso projeto. Clique com o botão direito do mouse e selecione Editar Geometria de sala, da sala. Clique aqui. Vejam que, por definição, ele escolhe quatro pontos. Geralmente, considerando o padrão de uma sala quadrada ou retangular. Mas temos outras opções. Nós podemos, diante desta opção, fazer o seguinte. Nós podemos pegar, vamos pegar, por exemplo, esta sala aqui. Nesta sala, nós podemos trazer este ponto até um canto da sala, pegar outro ponto, trazer a outro canto da sala e assim trazer os demais pontos para a nossa sala. Vejam só, nós temos aqui a nossa sala definida. Mas se eu quisesse pegar um outro ponto, uma outra dimensão, eu posso clicar aqui com o botão direito e selecionar aqui inserir ponto.
Então, tem um novo ponto aqui. Então, eu posso deslocar esse ponto numa direção qualquer, colocar esse ponto nessa posição, vir com o cursor, clicar novamente com o botão direito e colocar um ponto bem onde eu indiquei no cursor, inserir ponto, vejam só. E eu posso ir mudando a dimensão dessa sala à medida que eu coloco pontos. Mas não é o que nós queremos aqui. O que irei fazer? Vamos pegar uma sala que não é um retângulo. Veja essa sala aqui. Como é que nós vamos pegar esta sala? Clique então com o botão direito do mouse, selecione desenhar polígonos. E aí nós vamos escolher os cantos que nós queremos. Veja, vou começar com este canto aqui. Vou deslocar para este outro. Vou direcionar para este outro aqui. Vou colocar neste outro canto, veja só, este outro aqui, e vou fazer isso por toda a sala. Vou colocar nessa outra extremidade as portas, nós iremos colocar depois, e janelas, se for o caso, também. É muito mais fácil fazer desta maneira. Se eu contornar, eu vou ter aí a abertura para as portas, mas eu não vou ter a altura correta. Eu vou ter um rasgo do piso até o teto. E depois eu vou ter que colocar vigas, para dimensionar a abertura das portas e janelas. Então eu fecho toda a área interna da sala e depois colocamos janelas e portas. Bom, uma vez feito todo o perímetro interno da nossa sala, nós clicamos com o botão direito do mouse e clicamos em fechar. Novamente com o botão direito do mouse e vamos clicar em aplicar. Vejam que foi aplicado um dimensionamento aqui nessa sala. Se nós clicarmos com o botão direito do mouse e clicarmos em visão 3D, nós estaremos vendo aqui a nossa sala. Vejam só, temos a sala já definida, né? Que beleza. Mas cadê as portas? Onde estão as portas ou janelas? Bom, você pode voltar lá. Ok, nós temos aqui o desenho das portas, da janela. E o que nós vamos fazer? Vocês desloquem até objetos. Vamos até janelas e portas, clique em janelas e portas, desloque o cursor em porta, clique e pressione, desloque até o ponto onde temos porta no nosso projeto. E solte o botão esquerdo do mouse, né? Vejam que esta porta não é a mesma do projeto. Bom, vamos deslocar o cursor aqui, tipo de abertura de porta. Clique aqui ao lado direito e vamos escolher. Aqui é uma porta para dentro, porta dupla. Selecione, veja que agora nós temos uma porta dupla. Vamos ajustar o tamanho da porta aqui do desenho. Então, clique aqui no lado, puxe até o ponto onde está a porta. Vamos puxar aqui também, onde nós temos a porta. Vou deixar aqui, tá bom? Vocês podem depois fazer os ajustes mais finos. Então, nós já temos uma porta. Podemos colocar outra porta do outro lado. Basta nós pegarmos aqui e clicarmos em copiar. Copiar, e aí você dá um Ctrl V e desloca a porta até a posição desejada. Vejam só, temos outra porta. Duas portas já inseridas. Temos que procurar uma porta para este cômodo aqui também. Vamos lá baixar, puxar outra porta. Vamos colocar nesse ponto aqui. Vejam que o símbolo também não bate com o símbolo do nosso projeto. Vejamos aqui, nós temos aqui uma porta com abertura para dentro, dobradiça à esquerda. Na verdade, a nossa porta aqui é abertura para fora, com abertura com a dobradiça à esquerda. Vamos achar aqui então
para fora, dobradiça à esquerda. Agora nós temos e a dimensão não bate. Vamos aqui fazer um ajuste para o desenho. Vejam só, agora nós temos aqui a nossa porta ajustada com o desenho. Vocês podem melhorar aqui a definição. Portanto, já temos três portas na nossa sala. Vejam que legal. Falta a janela. Bom, vamos lá, vamos pegar uma janela. Vamos deslocar até o nosso projeto, onde está a janela, e vamos colocá-la aqui. Vejam só, a nossa janela também está menor. Vamos deslocar para a janela ficar na dimensão adequada. Pronto, já temos a janela colocada na nossa sala. Desloque o cursor aqui para selecionar o objeto. Dê um clique fora do desenho para que o software aceite todos os objetos colocados na sala. Vamos dar uma olhada na visão 3D? Vamos clicar aqui e vamos girar a nossa imagem. Vejam só, nós temos duas portas, uma deste lado, outra porta do outro lado. Temos a janela e cadê a nossa outra porta? Vamos virar aqui. Aqui está a nossa outra porta. As portas com abertura central e a nossa porta aqui com abertura para fora com dobradiça à esquerda. Mas professor, nós não temos aqui as texturas. Bom pessoal, agora cabe vocês colocarem as texturas. Vocês já viram isto em aulas anteriores. Tá ok? Isto agora vocês podem completar aqui a nossa sala. Mas, professor, eu quero fazer uma outra sala também. Tudo bem, vamos fazer outra sala. Vamos ver aqui um outro recurso. Para incluir uma nova sala, desloque o cursor aqui para o canto direito e clique em inserir nova sala. Vejam só, vai aparecer de novo as coordenadas. Você clica com o botão esquerdo do mouse nesta área, não precisa ir até o nosso arquivo aqui, ó, nós temos um projeto, vejam que nós temos a sala 2 criada aqui no nosso projeto. Desloca o cursor aqui para a nossa área de desenvolvimento, clique o botão esquerdo do mouse. E escolha uma forma que vocês querem inserir os pontos. Vamos experimentar desenhar retângulo. Clique em desenhar retângulo e escolha uma extremidade aqui, vamos pegar esta outra sala. Clique neste canto, desloque o cursor até o outro canto, vejam só, eu estou abrindo um quadrado, um retângulo, né? No caso aqui um retângulo, clique neste ponto. Temos agora os quatro pontos, todos os pontos são colocados aqui, nesta tabela. Bom, e agora? Nós vamos clicar com o botão esquerdo do mouse, vamos clicar em aplicar, e nós temos a aplicação desta sala. Eu estou aguardando agora colocar aqui portas e janelas. A porta foi colocada no desenho anterior, mas eu preciso colocar de novo, porque aqui é uma nova sala. Vamos fazer então a colocação desta porta. Vamos lá em objetos novamente, desloque até portas e janelas. Vamos colocar aqui porta. Desloque a porta até o nosso projeto. Vejam que o nosso desenho aqui é diferente do projeto. De dentro desta sala, nós temos agora uma abertura para dentro com a dobradiça à nossa direita. Portanto, para dentro e aqui nós temos que mudar à direita. Então, para dentro, dobradiça à direita. Vejam que agora o desenho do projeto está ok. Ajustando a medida da porta, vamos ajustar essa medida da porta. E nós temos aí a nossa porta pronta no nosso desenho. Vocês façam aí um ajuste mais fino, ok? Vamos colocar janela nesse cômodo também. Desloca a janela. Vamos inserir. Vamos ajustar o tamanho da janela. Certo? Temos aqui então a nossa janela. Vou clicar aqui do lado de fora. Para aceitar que o software já incorporar todos os objetos colocados,
E vamos clicar com o botão esquerdo do mouse e vamos clicar em visão 3D. Temos aqui a vista 3D da nossa segunda sala. Vejam que legal, vamos virar essa imagem. Vejam, nós temos a porta, onde está a janela? Aqui está a janela. Professor, mas onde que está? Eu não estou vendo aqui a formato da janela. Precisa colocar a textura, lembre-se disso. Nós temos textura, é aqui em cores. Vocês clicam nesta aba aqui. Também pode ser por aqui, vejam só. Nós podemos ter aqui, ó, inserir janelas, inserir solo, teto. Temos aí, ó, posicionar objeto. Temos selecionar luminárias. Inserir campo de luminárias. Temos várias possibilidades, tá ok? Então é só procurar aqui que nós temos a inserção de texturas também. Veja aqui, nós temos aqui selecionar textura. Vocês podem clicar aqui, ó. Ou aqui, ou nesta janela aqui. É a mesma coisa. Vamos selecionar uma textura. Desloque para interno. Vamos em portas, paredes, janelas. Vamos clicar em janelas. Aí uma textura, vamos pegar esta textura e vamos colocar aqui. Vejam só. Pessoal, em aulas anteriores vocês viram como ajustar as medidas da janela e acertar a textura, tá ok? Vocês façam depois. Vamos dar um giro aqui, vamos ver a porta. Aqui tem a nossa porta. Vamos colocar uma textura na porta. Então nós temos aqui, então, textura, portas, tá ok? Esta porta aqui tem uma abertura para dentro e a dobradiça está à direita. Portanto, vamos pegar aqui uma porta com a dobradiça à direita. Vamos deslocar e colocar, vejam só, nós temos aqui uma porta que eu vou abrir e a dobradiça vira à direita. Tá ok, pessoal? Bom, aí é só relembrar o que nós já vimos anteriormente. Deixa eu dar uma girada aqui novamente, tá? Na nossa sala. Vamos para a sala número 1. Nós temos aqui então a nossa sala número 1. Vamos colocar um objeto nesta sala aqui. Desloque o cursor até esta aba Objetos, clique nesta aba. Selecione aqui Objetos. Clique aqui na lateral, na esquerda, nesse mais, para abrir a pasta. E selecione aqui algum objeto. Mesas, bancadas, vamos colocar uma mesa. Vamos selecionar aqui uma das mesas. Vamos deslocar o objeto até o centro aqui da nossa sala. Vejam só. Clique aqui no lado externo para que o software aceite o objeto. Pronto, já temos o objeto. É a sala 1, vamos ver o 3D da sala 1. Vejam só, nossa mesa está aqui. Vamos girar um pouco a imagem. Vejam que nós podemos observar aqui a nossa mesa, certo? Vamos colocar um pouco mais para baixo. Girar um pouco a imagem aqui, tá ok? Bom, nós podemos também dar uma passeada pelo ambiente. Clicar aqui, né? Esse aqui é o passeio pelo cenário, né? No cenário. E aí você pressiona o botão do mouse, mantenha pressionado o botão esquerdo e avance o mouse para frente. Solte para frente e aí você vai estar adentrando o ambiente, ó. Como se você estivesse dentro da sala, tá? Com a roda do mouse também, você pode girar a roda, girar para trás ou para frente, certo? E você vai estar aí adentrando, ó. Pressionei o botão esquerdo do mouse, posso ver detalhes, vejo que nós não colocamos texturas nesta sala. Nas aulas anteriores vocês já viram como foi feito, ok? Bom, pessoal, nós podemos também inserir objetos através dessa lateral aqui direita, né? Nós temos aqui, ó, inserir janelas e portas, posicionar objetos, ok? Nós podemos selecionar textura e assim por diante. Temos a opção aqui na lateral direita, como nessas abas inferiores esquerdas. Se eu quiser mais uma sala, basta ir até inserir salas. Vamos lá, inserir no começo nova sala. Vocês cliquem em nova sala e escolham outra sala. Vamos ter vários ambientes.
Vamos pegar aí mais um. Vamos pegar aqui o nosso banheiro. Né? Então, clique com o botão direito do mouse. Clique em desenhar, vamos lá, outro retângulo. Vou clicar neste ponto aqui e vou puxar até a outra diagonal. Pronto, tem um retângulo. Clique com o botão direito no mouse. Clique em aplicar e temos mais uma sala. Podemos colocar aqui os objetos, colocar a porta e assim por diante. Bom, como é que eu tenho visão de tudo isso daí? Eu posso clicar aqui em cima, nesta aba com o botão direito, e selecionar aqui, por exemplo, em cascata. Posso ver todos os arquivos montados em cascata. Ou eu posso clicar aqui com o botão direito, colocar sobreposto. Vejam só, eu tenho os vários ambientes, eu posso observar aqui cada sala, tá? Tudo aqui sala 1, sala 1 em 3D, nós temos aqui a sala 2, 2D, 3D, uma maneira de eu ficar visualizando e trabalhando nos meus projetos. Em mosaico, tá ok? Então aqui também. Bom pessoal, chegamos ao fim da aula número 5. Era tudo que eu tinha que passar para vocês nesta aula 5. Nos vemos na próxima aula, na aula de número 6. Bom, se vocês gostaram, deixa o like aí, pessoal. E até mais!